Salve galerinha, começando mais um vídeo do canal Bota e Mochila. Eu sou Daniel Oliveira. Acho que vocês estão vendo essa movimentação aí, né? Esses barulhos e tudo mais. Eu tô aqui no Mercadão Adolfo Lisboa. Vim aqui tomar um café, porque daqui eu vou fazer um passeio, né? Um passeio muito bacana, eu recomendo para vocês. Eu tive boas indicações, né? E eu vou conhecer ali o Encontro das Águas, os botos. Vou visitar uma tribo indígena, comer formiga. Já deixa o seu like aí para incentivar eu aí. Não deixe de se inscrever no canal. E hoje, galera, eu vou tomar um café totalmente regional. É o famoso X Cabocinha, né? É a segunda vez que eu vou estar comendo. Eu recomendo, quem vier aqui para a capital, tem que provar o X Cabocinha. É o café tradicional deles, né? É tapioca, banana pacovã, o tucumã. Então eu vou mostrar para vocês aí. E daqui a gente vai sair para fazer um passeio. Galera, esse aqui é o famoso X Cabocinha. Aqui a gente tem a banana pacovã, o tucumã, que é esse laranjinha, né? O queijo coalho e a tradicional farinha deles, que é a tapioca. Isso aqui é o café regional deles, galera. Muito, muito bom. É isso aí, galera. Vamos pegar o nosso barquinho aqui. Acabamos de sair, galera. Nossa primeira parada será aí no Encontro das Águas. A gente está no telhado do barco para poder fazer a filmagem com o drone para vocês. Então vocês vão ver o Rio Negro e Solimões aí do alto, galera. Só vamos! É isso aí, galera. Chegamos aqui na comunidade do Catalão. Estamos exatamente acima de um flutuante. E aqui a gente tem os tanques dos pirarucu, né? Onde a gente vai estar fazendo a pesca deles, né? A gente vai ali comprar uns peixinhos agora para fazer a pesca do pirarucu. Ali, galera, são as outras casinhas, né? Aqui da comunidade, são todas flutuantes. E é interessante que aquela madeira que elas estão em cima é chamada de assacu. Dura em média de no mínimo 30 anos, né? Isso na água. Em terra, um ano a dois anos, ela já totalmente podre. Recebe esse nome de assacu porque antigamente os índios usavam essa madeira para fazer banquinho, né? E ela tem uma resina que queima a pele. É por isso que chama madeira de assacu. Interessante isso aí, hein? Aí, galera, comprei uns peixinhos aqui, ó, pra gente poder fazer a pesca do pirarucu. E aqui tá os pirarucu. Vamos lá? Faz o lacinho aqui por dentro. Pega o peixe aqui tranquilo. Apertou aqui. Já tá pronta a peça. Se eu tirar esse peixe da água, leva ele embora? Leva embora o peixe pra casa, mano. Se eu arrancar ele da água? Leva. Isso aí, galera. Acabamos de desembarcar aqui no restaurante. Rainha da Selva é o nome, é numa comunidade flutuante também. Esse almoço está incluso no nosso pacote, só não a bebida. Bacana, galera, várias opções de pirarucu, ensopado, a milanesa, aqui tem a opção do grelhado. Olha que bacana, bem servida. Galera, acabei de almoçar, é uma comida regional. Muito boa, como eu mencionei, tá tudo incluso no pacote. E o mais legal é que aqui dentro do flutuante tem uma feirinha de artesanato, né? O próprio pessoal da comunidade e até mesmo de aldeias próximas. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí. Olha quanta coisa interessante. É isso aí, galera. Chegamos aqui próximo de uma aldeia indígena, né? A aldeia dos índios Tuyuca. A gente vai conhecer um pouco da cultura deles, uma oca, comer formiga, é como a gente prometeu no começo do vídeo para vocês, né? Eles fazem um ritual aqui, a gente vai estar acompanhando também e mostrar tudo para vocês. Fica pertinho do flutuante onde a gente almoçou, rapidinho. Então, bora lá, galera. Hoje a gente vai encarar essa formiga aí, ó.
Galera, muito bacana essa interação com os animais. Vocês viram aí eu com a sucuri no pescoço, o jacaré, o bichinho preguiça. E tem agora as araras e o mais importante, que é o ritual dos índios. A gente vai levantar o drone aqui, tentar mostrar um pouco pra vocês. A Copa das Aves é bem fechada, a gente vai fazer o possível aí pra vocês sentirem como se estivessem nesse passeio aqui junto comigo. Olha que bacana agora essa arara. Galera, vocês viram aí que bacana, um ritual indígena. Consegui tirar uma foto com todos os índios aí, vou deixar aqui pra vocês. Dá só uma olhada que top. E agora, como prometido, eu vou lhe comer formiga pra vocês verem. Filmar pra vocês o tucumã, que é muito tradicional essa fruta aqui no Amazonas, né? Eles colocam na culinária deles, que vem inclusive no x-caboquinha que eu mostrei pra vocês aí lá no início do vídeo, no nosso café da manhã. Dá só uma olhada, galera, que bacana. É o tucumã, aqui ele tá com casca e aqui ele já está descascado, ó. Aqui a famosa castanha do Pará. Tá aqui, ó, as formigas. Essa aqui deve estar feita defumada. E a gente vai provar para vocês aí, ó. E aqui são as farinhas dele. Aqui é a tapioca. Então isso aqui realmente é a comida indígena. Aí, galera, como prometido, ó, vou comer formiga para vocês verem aqui, ó. Olha só, formiga. E assim, galera, bem crocante. E tem gosto de capim-limão, igual a galera realmente fala nos vídeos, né? O pessoal falou pra gente provar ele com tucumã. Aí a gente faz isso aqui, ó. Coloca o tucumã, ó. Fica bom. E tudo isso aqui, galera, é realmente a comida dos índios. É isso aqui que eles estão acostumados a comer, a se alimentar. É isso aí, galera. Desafio cumprido. Acabei de comer formiga pra vocês. E olha que legal. Aqui dentro também dessa aldeia, eles têm o próprio artesanato deles. Tudo diretamente confeccionado pelos índios, tá? Olha que bacana. É isso aí, galera. Saímos da aldeia Tuiuca. Passamos debaixo da ponte aqui, ó, Felipe Dal, antigamente era conhecido como Ponte do Rio Negro, né? Chegamos aqui nesse flutuante, como vocês podem ver, e aqui faz parte do nosso passeio. É a última parada, onde a gente vai fazer o passeio com os botos. Que passeio top a gente fez aí hoje, né? Conhecemos bastante pontos turísticos aí, né? Interação com o boto, uma aldeia indígena. Cara, que lugar incrível, incrível. Agora eu vou correr pro hotel, dar um cochilo, dar uma descansada, porque mais tarde a gente vai mostrar mais uma opção de restaurante para vocês aí, para vocês terem uma variedade do que ver e do que fazer aqui na Amazônia. Beleza? Então é isso aí, galera. Partiu, bora! Wanna be free of this heart. Escolhi aí pato no tucupi, vamos experimentar aí a novidade, primeira vez que eu vou estar comendo, e depois eu dou o feedback aí pra vocês. Aqui já tá o meu prato, pessoal, minha janta, né? Pato no tucupi é o nome do prato. Pra quem não conhece tucupi, é isso aqui, ó, é o caldo da mandioca brava. Essas folhinhas verdes aqui, ó, é folha de jambu, pra dar uma adormecidinha na língua. Aqui a gente tem o pato, né, e um arroz branco pra acompanhar. Recomendo pra vocês aí, ó, peticatô de cupuaçu. E é isso aí, galera, de volta ao hotel. Como vocês viram aí, eu jantei no restaurante Banzeiro. Fico com uma indicação aí de um prato, pato no tucupi, muito boa. E é isso aí, por hoje é só, nosso vídeo se encerra por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse roteiro bacana que a gente fez aqui pro Manaus, a indicação desse restaurante, mas não acabou por aqui. Esse é o nosso segundo vídeo dos dias que eu irei permanecer aqui no Amazonas. Para não perder nenhum dos nossos vídeos, já se inscreve no canal, deixa o seu like e bora, galera, pro próximo vídeo.